algum lugar, você vai encontrar as origens do som e descobrir que o maior poder do homem está na palavra, a combinação de sons. E essa combinação é a chave dos portais do passado, presente e futuro. E em qualquer tempo, em qualquer lugar, esses portais poderão se abrir quando você menos esperar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Flashback. Master Mix. Muito boa noite, bem-vindos a mais um Master Mix ao vivo em facebook.com/JRCarioca ou youtube.com/DJJuniorCarioca. Tudo ao vivaço para vocês aqui, trazendo o melhor da Dance Music dos anos 80, 90, 2000, novidades. Tudo dentro da House Music, vertentes, Synth Pop, Pop Music, Dance Music, Soulful, trazendo clássico do Master Mix. Dando desde já uma boa noite a todos, um abraço ao meu amigo Rod Rodrigues, ao Dudu, pessoal lá da Octa Mais, daqui a pouco vamos estar juntos para uma ilustre reunião. Beijos aí pela Ellen Pinto Carioca, abração ao pessoal que já está no chat, curtindo o Master Mix ao vivo. Hoje temos aí Bizarre Inc, temos também no Master Mix, hoje tem Neo Bad Life, vai rolar muita coisa legal, Jennifer Page, Tom Jones, DSK, vai trazer também Negro Khan, muita coisa legal. Master Mix vai ser feito hoje também em 7 Vinyl, tá ok? A primeira música da pista no Master Mix hoje vai para Bizarre Inc, com os vocais de Angel Blau, com I Gonna Get You, tá ok? Vamos lá, depois do primeiro bloco, vou dar um recado aí pra galera, tem uns eventos aí pra rolar, muita coisa legal pra acontecer. Um abraço pro meu amigo Sérgio Oliveira, Vanilcio, grande Vanilcio, abração meu camarada. Valeu Rod, tamo junto. Daqui a pouco vamos lá, rindo um pouquinho, curtindo um churrasquinho de Clean Crack do Dudu. Vamos lá, logo após a nossa VHT, vamos com o Bizarre Inc abrindo a pista do Master Mix. We play the hit. This number one. This week's number one hit. Master Mix. We'll be right back.
Você está ouvindo Master Mix. Completely by a sea of fame.
Thank you.
Fechando aí a primeira parte do Master Mix, é o som de Armin van Helden. Os vocais de Dwayne Harden e o Normie. Sucessaço clássico dos anos 90. Antes rolou também Lut Lu e Mitch One, Bad Rocket, versão Thunder Purse. Rolou também The Tempers com os vocais de Maya, Phillips, Neo Better Life. E abrindo com Bizarre Inc, os vocais de Andrew Brown, I Gonna Get You. Esse é o Master Remix pra vocês ao vivo aqui com o seu DJ Júnior Carioca, trazendo o melhor da Dance Music dos anos 80, 90, 2000, atualidades. Muita House Music. Master Remix sempre fazendo aquele trâmite entre o comercial e o mais underground. Deixar um grande abraço a todos aí presentes no chat, no Facebook. Lembrando que o Master Remix é transmitido simultaneamente com o YouTube, no youtube.com/djjuniorcarioca por extenso. E aqui no Facebook, em facebook.com/jrcarioca, você pode ir lá na página do seu DJ Júnior Carioca, dar uma clicada, dar uma curtida. Deixar um grande beijo para Ellen Pinto Carioca. Abraço para meu amigo Rod Rodrigues. Beijo para minha amiga Janaína Correia, Charlinha, quantos anos? Abraço aí para o Vitor dos Santos, meu amigo Anderson Rocha, Herbert Viana. É, ele que está fazendo aí a festa Sintonia 80. Anderson, manda para mim o flyer ali pelo WhatsApp, que vou dar um alô. Meu amigo Sérgio Oliveira. Lembrando que o Master Mix também é patrocinado pelo Churrasco da Coruja. Que rola lá na Toca da Coruja, lá na comunidade do meu amigo Sérgio Oliveira. Pessoal, vou dar um alô aqui, vou ter um super festa. Em julho, dia 8 de julho, já falei aqui na semana passada. Festa Vic Disco Dance, dos meus amigos Sérgio Oliveira e Leandro Drummond. Festa Vic Disco Dance no sábado, 8 de julho, às 20 horas. Fica lá na Associação de Rocha Miranda, na Avenida dos Italianos, 629. Quase não sai, né? Ó, a festa vai ter aí meu amigo DJ Alexandre Lara, que era residente da Vic Disco Dance. DJ Paulinho, também era da Vic. O Marquinho da Playhouse. Aka Mark Play, agora tá com essa frescura de Mark Play, mas Marquinhos da Playhouse já é da casa aqui do Master Mix, veio inúmeras vezes aqui no Master Mix. E um convidado super especial, DJ Corello. Também ao vivaço pra vocês, vale a pena conferir. Festa Vic Disco Dance. Timaça, hein? Alexandre Lara, Paulinho, Mark Play e Corello DJ. Lembrando aqui, ó, primeiro lote. Já está à venda, R$10 até o dia 16/6. Segundo lote, R$15. E terceiro lote é de R$20. Tá ok? O primeiro lote já está à venda. Começou essa semana, o Serginho já tinha avisado. Tá? Vai até o dia 16, R$10, baratinho para você curtir uma super festa para você. Bebida é barata lá, para a galera que gosta de beber, curtir um bom som, vale muito a pena. De vez em quando eu tô lá tocando nas festas com o Serginho. Vale muito a pena. O ambiente é familiar, muito legal. O pessoal vai curtir de montão. Daqui a pouco eu dou um alô da festa do meu amigo Anderson Rocha, Herbert Viana. Os amigos aqui sempre só pra somar. Tem algum evento, manda pra quem que o DJ fala ao vivo pra vocês, tá ok? Abraço aí pra Rosane Duarte. Todos que estão aí no chat, eu não consigo visualizar todos que eu tô transmitindo. E às vezes não aparece pra mim. Abraço é pro Ronaldo Gambode, Neidinha, Rick Big, Gilmar Oliveira, grande Claudinho, Cláudio Santos. Beijo para Silvana Dantas, lá de São Bernardo. Hoje eu e Silvana, hoje estamos completando um ano de amizade no Facebook. Ela faz parte lá do grupo da DJ's Play. Beijão, Silvana.
pessoal aí de São Bernardo, pessoal de São Paulo, Neidinha de Pelúcia, lá de Itaquera, ela e Rick Vig. Beijos aí pra Ana Brício. Pessoal, seguindo o Master Mix, deixar um grande abraço ao pessoal aí da Octa Mais. Daqui a pouco estarei junto com eles, uma reunião. Grande abraço, rapaziada. Daqui a pouco estamos juntos. Vem aí muita coisa legal, grandes eventos. Pessoal aí que curte house music e vertentes. Vem muita coisa legal aí. Um abraço pro meu amigo Alessandro Hannes. Em breve aí vamos estar fazendo outra filter, trazendo muita house music pra vocês. Seguindo o Master Mix aqui, DJ Júnior Carioca. Fazer um setzinho diferente, pessoal reclama, pô, aqueles sets de raiz do Master Mix, né, de... A gente mistura freestyle com sweet pop. Ou fazer um estilo antigo de Master Mix. Quando ainda fazer o Master Mix junto com meu amigo Alex Andrade. Deixar um grande abraço aí pro Alex Andrade. Ele que tem feito aí o Funk Melody Hits aos sábados. Também transmitido live no Facebook. Pra galera que curte aí um Miami Bass, Funk Melody e Melodies Nacionais de Alex Andrade. Aos sábados aí, ele que manda muito bem nessa praia. Fez do Master Mix durante muitos anos comigo. O pessoal sabe que acompanha o Master Mix aí. Nós fizemos junto aí Master Mix durante uns 5, 6 anos direto. Ok? Vamos lá. Logo após a nossa VHT, vai para Steve B, Pump the Body. Para vocês, uma super versão. We play the hit. Number one. This week's number one hit. Master Mix. All things must change. All things must change. All things must change. Get ready for the new. Get ready for the new. Get ready for the beatdown. Five. Countdown. The countdown. Four. The countdown. Three. The future is two. Ours. The future is ours. One. Você está ouvindo Master Mix. Go. Tonight, the new king is gonna take control. With the beat is gonna move your soul. It's gonna make it do more or less right. You don't believe we gonna get right now. I don't be sitting down waiting for the way down. Just to get down to this new sound. Stop mucking around, clown. Go. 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 Dance floor smoke. Just follow me, my hand.
Somewhere I gotta spend, find some better place, and I miss you.
I'm not afraid to die.
Return of the man, all in a return of the man, what's my purpose?
Return of the man. Yes, it is. Return of the man. Yes, it is. You know that I'm oh, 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 oh. Master Mix. Muito bem, fechando a segunda parte do Master Mix. Agora sim. O som de Mark Morrison, Return of the Mac. Essa vai pro meu amigo Vig DJ, que gosta muito dessa música. Deixar um grande abraço ao Vig DJ, grande amigo, é o Joel. Acabei sim. Grande amigo, vizinho, amigo de infância, realizador de um grande projeto que, daqui do Rio de Janeiro, que é o projeto Eu Amo Baile Charme. Um projeto maravilhoso pra galera que curte black music. Vale a pena conferir. Projeto sensacional do meu amigo Joel. E meu amigo Vig DJ também participa desse projeto. É um dos, dos DJs lá, junto com o Black J. E dentre outros grandes grandes profissionais da música, sempre trazendo alegria para vocês aí, independente de qual segmento. Os DJs são lá, estão os peões da noite, estão lá sempre trazendo música, trazendo alegria de sua forma para cada um, ok? Antes rolou também Bill Lawson com Come On, SWV com You Are The One, teve também Everything But The Girl com Missing, rolou também Spanish Fly, I Can See, e abrindo com Steve B, Pump That Body, super remix, clássico já aqui no Master Mix, já não rolava um bom tempo. Deixa eu voltar ao nosso BG. Uma sofrência esse BG. Master Mix. Deixar um grande abraço a todos aí no chat, pessoal, aí compartilhando, pessoal, comentando, deixar meu carinho já desde. Eu não consigo visualizar todos no chat, eu peço já desculpa, sempre estou pedindo desculpa, porque eu não consigo travar, parece só poucas pessoas, mas deixo já um abraço a todos compartilhando aí o Master Mix, audiência maravilhosa. Então, beijão aí para Ana Paula Brício, para Silvana Dantas, hoje nós estamos comemorando um ano de amizade no Facebook. Silvana começou lá no grupo da DJ's Play, assim como Ana Paula Brício. Ana Carla Camose, que eu sempre implico com ela. Neidinha de Pelúcia, Vanilson, grande amigo Vanilson. Grande Alex Cunha, que hoje está na batalha. Um abraço, meu amigo. Alex Cunha aí que faz aí o Clube do Flashback também, live ao vivo. Grande DJ lá de Serra, no Espírito Santo. Amigo Alex Andrade. Pessoal da Crowley, abrindo com meu amigo Gustavo Brasil. Todos os amigos lá do Grupo dos Podritos, Rafael Godin, Sérgio Oliveira. Carlos Pareto, faz um programa simultâneo aí com o Master Mix. Mas todos juntos, todo mundo trazendo boa música, isso é importante. Meu amigo Luke DJ, que esteve aqui já me perturbando hoje, lá da Massa DJ Brasil. Abraço, meu amigo Pedro Machado Pimpão. Meu amigo Diego Frotinha. Grande abraço, saudade, meu camarada. Provar lá aquele doce lá da Elisa. Dá um derrame lá. Abraço ao Ronaldo Gambode, abraço, obrigado, meu amigo. Ao Sidney. Gilberto Galeno, todos conectados no Master Mix. Lembrando que o Master Mix vai lá todas as terças-feiras, a partir das 8 da noite, aqui com o seu DJ Júnior Carioca ou algum DJ amigo convidado, sempre participando aqui do Master Mix. Você pode acessar aí facebook.com/jrcarioca, já pode dar uma clicada, uma curtida lá na página do seu DJ, ou simultaneamente, o pessoal quiser curtir pelo YouTube, youtube.com/DJ Júnior Carioca por extenso, tá ok? Seguindo o Master Mix, deixar um abraço pessoal aí da Octa Mais, Rod, Dudu, daqui a pouco estaremos juntos. Grande beijo aí pra Mônica e, e o Marcelo, lá do Pub Panks, lá na Tijuca. Abraço. Um lugar muito legal, recomendo o pessoal aí da Tijuca, aí Ana Paula Brício. Pub Panks. Muito legal, vai ter uns projetos lá em breve, em breve. É muito legal, muito legal. Seguindo o Master Mix, terceira parte do Master Mix, vou tocar aqui um clássico de Jennifer Page, Crush, remix de Dave Morales, tá ok? Logo após a nossa VHT e o último bloco do Master Mix, vai aquelas músicas mais metidinhas, mais um soulful music, mais uma house classuda, logo após a nossa VHT.
Lembrando que dia 8 de julho, festa Vic Discordense dos meus amigos Sérgio Oliveira e Leandro Drummond, lá na Associação de Rocha Miranda, na Avenida dos Italianos, 629. Tem aí o DJ Alexandre Lara, que era residente da Vic Discordense, junto com o Marcos Vinícius, na época. Vai ter o DJ Paulinho, DJ Mark Play, Marquinho da Playhouse, para quem curtiu o Playhouse, o Marquinho também vai estar lá. E vai ter o DJ Corelo. É o tio do Gugu. Tio do meu amigo Gustavo Brasil. Grande Corelo, DJ. Referência aí na Black Music. Vai ser uma super festa. Tá? Os convites já estão à venda. Primeiro lote, R$10 até o dia 16. Você pode falar aí com o meu amigo Sérgio Oliveira ou lá na Associação de Rocha Miranda, direto. Ou tem a página do evento aí no Facebook, Vic Disco Dance. Vale a pena, um festaço. Os preços para a galera que, pô, quer beber, pô, é um preço maravilhoso, é justo, entendeu? É um ambiente bem familiar, o pessoal vai gostar, é muito legal. Tá ok? Vamos lá, seguindo o Master Mix. Logo após a nossa VHT, Jennifer Page, conforme dito aqui. Remix de David Morales. Number one. This week's number one hit. Master Mix. Deixa um grande abraço aí aos amigos Rodrigo Dirk, Ivan e Marco Luna lá do Mirante da Floresta, na Tijuca. Abraços. Abraço ao Tomilho, ao mascote da casa. Seguindo o Master Mix. Push.
melhores. Sex bomb.
estão ouvindo Master Mix.
been hearing now crumbles and falls, and you who make worlds collide. I knew you'd come knocking one day, unannounced like a thief in the night. Muito bem, fechando a penúltima parte do Master Mix, o sonzaço de Lion Bushwhacker. O mashup de Love Story com Finally fez muito sucesso, até hoje toca hit.
sempre bom lembrar, você escuta aqui no Master Mix ao vivaço. Pra vocês, lembrando que o Master Mix vai lá todas as terças-feiras, a partir das 8 da noite, diretamente do Rio de Janeiro, aqui com o seu DJ Júnior Carioca. E convidados, sempre tem um DJ amigo convidado, pra você curtir o melhor da Dance Music dos anos 80, 90, 2000. Também sempre rola um set de pop rock, um set de synth pop, um freestyle. Tudo englobando uma boa música pra vocês, trazendo alegria a todos, trazendo uma coisa diferente, aquele meio termo entre o comercial e o underground. O pessoal aí curtir de montão. Deixar um grande abraço aí ao grande Blade Black Dragon, minha amiga Silvana Dantas, lá de São Bernardo. Beijo, Sil. Grande Vanice Soares, obrigado pela presença, Vanice. Deixa eu ver se consigo ver o pessoal. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se consigo abrir. Abração ao José de Jesus. Master Mix. Vânia Menezes. Beijos para Ellen Pinto Carioca. Grande abraço ao de... É esse o Taquera Vem, entrou agora. Caramba, pra mim é muito complicado aqui. Ah, vamos lá. Cara, eu juro que eu tento ler aqui, mas trava tudo pra mim. Deixa eu ver aqui. Abraço ao DJ Davi Peixoto Filho. Obrigado pela presença, seja bem-vindo sempre. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, o Sidney. Sidney Saldanha, grande abraço, meu amigo. Um abração aí pro Marcelo Fabris, sua esposa Flávia. Janaína Correia, Charlinha, beijos, saudades. Grande Edinaldo Mouzinho, Bim Albuquerque, Ronaldo Gambode. Enfim, um abraço a todos, obrigado. Pessoal que tá curtindo o Master Mix ao vivo, eu não consigo ver todo mundo ali no chat, pelo onde eu transmito, porque fica travando. Mas Chico, quem eu não falei aí, um abraço do seu DJ Júnior Carioca, com todo carinho. Sempre aqui trazendo música, alegria para vocês, uma coisinha diferente que vocês costumam ouvir. Se quiser, pode clicar lá na página aí do DJ Júnior Carioca, dar aquela curtida e curtir uma boa música. Última parte do Master Mix. Vou trazendo aí a primeira track desse bloco, vai para Simple Red com Stay, um super remix de Grant Nelson, um remix maravilhoso para Simple Red. Stay logo após a nossa VHT. Master Mix, só as melhores.
Stay, baby, stay, baby. Just the way you are. Love and affection.
Master Mix. Só as melhores.
Você está ouvindo o Master Mix. Discutir la situación.
E é nesse clima da música latina que vai encerrando o Master Mix de hoje. Sonsaço de Negro Khan cada vez. Super remix de Gran Nelson. É o House Latino. Maravilhosa essa música. Antes rolou também Todd Terry, All Stars, com Get Down, vocal aí de Tara McDonald. Rolou também Mambana com os vocais de Isabel. Libre, produção de Axel. Essa aqui é a música do meu amigo Léo Machado, Studio Apartment, com os vocais de Miro Fukuhara, Brand New Star. E abrindo com Simple Red, com Stay, remix também de Gran Nelson. Deixar um grande beijo a todos aí no chat, pessoal aí aturando aqui esse maluco até agora, até o final. Beijo no coração de todos. Muito obrigado de coração. Master Mix todas as terças-feiras a partir das 8 da noite aqui em facebook.com/jrcarioca ou simultaneamente com youtube.com/djjuniorcarioca por extenso, trazendo a melhor da dance music dos anos 80, 90, 2000, músicas novas, novidades aí de umas coisas mais alternativas. O pessoal escutar não... Aqui não toca aquela mesmice de... que eu escuto rádio, cada um no seu quadrado, entendeu? Aqui a proposta da Master Mix é trazer coisas diferentes, ou clássicos também da dance music, foram clássicos em boates, ou então foram jabás de rádio, ou então só tocou no meio underground. É essa mistura, o Master Mix aí sempre foi isso, trazendo um pouco de cada e trazendo musicalidade nova, coisas para vocês escutarem, da música latina, da música afro, em cima da dance music. Tem muita coisa aí que o pessoal não conhece, muita coisa que eu toco aqui no Master Mix é novidade, não é nem tão nova assim, mas é novidade pessoal que não consegue escutar coisa diferente, mas tem sim muita coisa diferente. O Master Mix é feito para isso, feito de coração. Deixa aí um abraço a todos os DJs, amigos, conhecidos, pessoal aí que de alguma forma o DJ é sempre isso, tá sempre para trazer alegria a outras pessoas. Às vezes a pessoa vai para tá em algum lugar meia para baixo, assim, pô, escuta uma música legal que o DJ ele executou e aquilo ali às vezes marca o casal, marca o momento da vida de qualquer um. Acontece com todos, entendeu? E aqui é feito de coração. Quando vem aqui amigos, tocam na noite, ou se dispõem a vir aqui fazer um Master Mix, isso durante muitos anos. São amigos que tocam na noite, moram muito longe e vem de táxi, vem de ônibus, vem de carro e vem amarradão fazendo o programa só pra vocês, feito com carinho aqui. 2 horas de programa, às vezes aí vai dividindo o set com o DJ. E tudo feito no maior coração. Isso aí é o Master Remix pra vocês. Abraço aí ao Blade. Cris, chegou aí no final, Cris. A Rosane, Neidinha de Pelúcia, Silvana Dantas, Marco Tenório. Enfim, a todos aí que participaram e estão aí presentes no chat. Quiser dar uma curtida lá na página do seu DJ Júnior Carioca, vou agradecer. Quiser saber alguma coisa, quiser alguma música, pode me chamar ali, pode mandar deixar um recado ou adicionar lá no Facebook Marco Júnior, que é o meu Face normal. E quiser trocar uma ideia, pedir uma música, pô, aquela certa música você tocou no programa, fala de boa, mano, morra prazer, entendeu? A música é pra isso, é pra compartilhar, pra todos conhecerem e poder compartilhar. Às vezes o pessoal me pergunta pelos vídeos, eu não tenho postado os vídeos porque por causa de direitos autorais acabam deletando os vídeos, né? Às vezes o pessoal quer conhecer uma música, deixa um recadinho, ou quiser der pra gravar um pedaço, eu mando de boa, tá ok? Pessoal, uma excelente semana a todos, fiquem com Deus. E o Master Mix volta na próxima terça-feira, às 8 horas. Beijo no coração, abraço a todos os amigos. Lembrando também ao pessoal aqui do Rio de Janeiro, amanhã tem aí a Patty's House dos meus amigos Wagner Cabral e Betinho, convidado do meu amigo Harley Saido, lá no Centro de Conveniência Marcelino, em Padre Miguel, a partir das 19 horas, tá ok? Deixar um abraço pro meu amigo Adriano Shoa,
Ratão e o Wagner Cabral fizeram um super evento domingo, participei, fui lá. Pô, muito legal, domingueira lá em Padre Miguel. Então, de parabéns, um ambiente familiar maravilhoso. Fiquei muito feliz e sucesso para vocês. Pessoal, lembrando aí, dia 8 de julho, Vic Disco Dance, vem muita novidade por aí. Aqui eu sou DJ Júnior Carioca. Semana que vem já devo soltar alguma coisa. E vem muito, tem uns projetos aí pela frente, vai rolar muita coisa legal. Pessoal, curte House Music, fica ligado. Lembrando meu amigo Hannes aí, temos que fazer a próxima Filter. O pessoal tá cobrando. Então é isso, pessoal. Beijos. Fui. Excelente semana. Fique com Deus. Tchau. Master Mix. Só as melhores.